Continuação 305, amém? Se eu errar, os irmãos me perdoem, porque a gente, com o serviço fica meio difícil, a gente tem um tempinho para ensaiar, mas a gente está aqui para honrar o nosso Senhor nessa noite, amém? Nós estamos aqui para nos aparecer, amém? Aleluia. 305. Soldados somos de Jesus, campeões no reino da luz. Nos exércitos de Deus, batalhamos pelo céu, soltando vamos combater. Ouve o pecado e seu poder, a batalha ganha está. Flechas do mal não temer, mas combater até vencer. Olha os campeões pros céus, a vitória vem de Deus. Breve vamos ter. Sem forças para pelejar, o Senhor quer te ajudar a vitória alcançar. O mal vencendo avançai, reinos a Jesus cantai e da salvação falai, almas ao Senhor levai. Breve vamos terminar a batalha. Momento para convidar os irmãos do Circo de Oração. Aleluia. Deus maravilhoso, aleluia. Deus maravilhoso, aleluia. Louvado seja Deus. Aleluia. Glórias a Deus, aleluia. Deus maravilhoso, tu és fiel, Pai, aleluia. O Espírito Santo da verdade, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Anunciando a volta do Filho de Deus, além da gravidade não impedirá aquele que é salvo de subir para o céu. Em algum lugar nas asas do universo, nos encontraremos em um corpo de glória. Em uma só voz a igreja dirá:
Tragada foi a morte pela vitória. E a igreja bradará bem alto: onde está tua morte, tua vitória? Onde está o inferno, teu aguilhão? Quando a igreja lá do céu recebe o galardão, a guerra vai entrar na fase da tribulação. As reações em cadeia geram uma teia, causando empresas da população. O magma da terra superaquecido cria terremotos e acende os vulcões. As vagas tectônicas se movimentam, causando maremotos e destruições. As bombas nucleares cheias de plutônio irão destruir a camada de ozônio. Aleluia! Esse planeta aos raios do sol, vulnerável como um peixe no ozônio. A terra que hoje canta vai estar mais triste, vai gemer e chorar. O apocalipse. Destruir a camada de ozônio, esconde esse planeta aos raios do sol, vulnerável como um peixe no anzol. A terra que hoje canta vai estar mais triste, vai gemer e chorar no apocalipse. Filho para um lado e a mãe para o outro, sem direito ao adeus na hora da morte.
purifica as minhas vestes. Yeah.
nesta noite, a cada criança. Quero agradecer em primeiro lugar ao nosso Deus Todo-Poderoso, nosso pastor, a nossa pastora, o qual nos escolheu para nós estar trabalhando para o Senhor. Quero dizer para os irmãos que sejam bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Que vocês escolheram o melhor lugar para estar nesta noite, adorando e buscando o Senhor, porque Ele só tem melhor para nos oferecer. Eu agradeço a minha oportunidade em nome de Jesus e quero chamar o nosso pastor que vai estar orando pelas ofertas e pelo pregador desta noite. Amém, igreja? Quero convidar as crianças para estar aqui na frente, em nome de Jesus, amém? Todas as criancinhas que vão ali passar a linha, amém? Ficar ali, aleluia, ouvindo a palavra de Deus ali. A Charlene vai estar cuidando das crianças, amém? Vai ter as coisinhas ali para as crianças, amém? Então vem aqui à frente. Fique em pé, em nome de Jesus. Amém? Os irmãos se colocam de pé em nome de Jesus, amém? Aleluia. Movimentar a carcaça em nome de Jesus, amém? E senão você congela, amém? Amém, igreja? Cadê as crianças? Cadê o pai para mandar as crianças aqui? Cadê o papai? Cadê a mamãe? Despacha as crianças para cá. Amém, irmãos? Estenda tua mão para cá e vamos orar pelas crianças, amém? Senhor meu Deus e meu Pai, nesse momento abençoa as crianças, Papai amado, que vão ali, Papai amado, ouvir a tua palavra, Senhor Pai, Espírito Santo. Em nome de Jesus, Papai, protege elas, prepara elas como missionário, evangelista, pastores da tua obra, capacita elas, porque bem-aventurado é o Pai e a Mãe que ensinam o seu filho no caminho que deve andar, para que mais tarde não se perca. Em nome de Jesus Cristo, amém? Aplauda Jesus. Amém? Vamos lá com a Charlene, amém? Segue a Charlene. Estenda a tua mão para cá. Vamos orar pela oferta e ministrador nessa noite. Abençoado de Deus, que veio estar já aí para trazer a palavra do Senhor. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, neste momento nós te agradecemos pelas ofertas, por aqueles que puderam ajudar esta obra, pelos dízimos, Senhor, meu Deus. A tua palavra diz, meu Pai, lança teu pão sobre as águas, porque depois de muitos dias o achará. Em nome do Senhor, Papai amado, abençoa teu servo que vai trazer a tua palavra, Senhor. Que Senhor venha falar, Pai amado, na boca do teu servo, Senhor. Que seja conforme a tua palavra, não conforme o homem, ou a carne, ou o sangue. Mas o Senhor venha usar, Pai amado, tremendamente, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E a igreja do Senhor aplaude a Jesus que ele merece. Glória a Deus, aleluia. Amém. Cumprimento, amada igreja, na paz do Senhor. Amém. Glória a Deus. Primeiramente eu quero dar os parabéns pro dia dos pais, que é domingo, né? Cada um dos seus filhos, dá um abraço pro seu pai. É, o pai ensina seu filho no caminho certo. Que é o caminho de Jesus. Amém. Nós sem o caminho de Jesus, nós não somos nada. Verdade, Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Meus irmãos, Deus, eu vim de Itajaí, eu estava trabalhando em Navegante, eu trabalho com venda, e cada vez chegando mais a hora, vocês sabem que o relógio não para, o relógio anda. E eu pegando fila, e cortava a fila de um lado, cortava a fila do outro, outra vez mais fila ainda. Eu não sabia mais o que fazer, chega na hora. Mas, na graça de Deus, deu para me chegar em casa. Deus, maravilhoso, aleluia! Passar por parte do chuveiro, trocar de roupa, e chegar com peso ainda. Deus fiel, Pai, aleluia, Deus. Quando o inimigo, ele ataca de todo lado. É verdade, Deus, aleluia. O inimigo, ele ataca na parte mais fraca de você. É, Deus, maravilhoso, aleluia. Para separar, para poder ganhar aquela pessoa. Mas a gente tem que ser forte. Verdade, Deus, aleluia. Não cair. Se a gente chegar a cair, aí... acabou de uma vez. Verdade, Deus. Aleluia, Jesus. Mas nós estamos aqui na graça de Deus. Deus maravilhoso. Aleluia. Aleluia. Eu digo para você, pergunto para você, quem está enfermo hoje, tem enfermidade hoje aqui. Aleluia. Mas Deus está dizendo o seguinte, hoje, ele vai curar vocês. Deus, aleluia. As pernas que vocês têm,
dor de cabeça que vocês têm, dor na coluna que vocês têm, hoje Deus vai libertar essa. Oh, Deus, maravilhoso, aleluia! Volta pra Jesus, eu odeio a tua dor. Ele é o remédio, confia no Senhor. Não se desanima com a sua cruz. O que você pensa, conta pra Jesus. O que você pensa, conta pra Jesus. Às vezes vive reclamando porque você não tem fé. A luta vem e passa porque tem medo da maré. Conta pra Jesus, se é a tua dor. Ele é o remédio, confia no Senhor. Tá, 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 está pegando fogo. Tá, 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 está pegando fogo. Tá, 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 está pegando fogo. O anjo do Senhor vai te renovar de novo. Tem fogo ali e também tem fogo lá. O anjo tá sofrendo e a fogueira vai pegar. Tem fogo ali e também tem fogo lá. Tem fogo e aqui e também já deu a cara. Aleluia! Ô, glória! Que bom que estão tudo contente, tudo alegre. Eu quero que vocês podiam abrir a Bíblia. Em Mateus 5, verso 5. Aleluia. Aleluia. Glórias a Deus. Deus é bom. Deus é maravilhoso. Aleluia. Deus sabe do nosso pensamento. Ele sabe quantos fios de cabelo vocês têm na cabeça. Aleluia. Quando eu entrei aqui, ele já estava. Aleluia. Ele passeava por essa... Por essa porta ele passeava, porque era uma casa, a casa humilde, a casa de Deus está aqui, a casa, e aqui não tem orgulho, aqui não tem nada, aqui é tudo. Oh, gente, oh, glórias a Deus, é tão bom quando a gente entra numa casa de Deus, a casa de Deus está aqui, aberta para a gente. Aqui não tem rico, aqui tem pobre. Deus maravilhoso. Eu digo para vocês, eu amo tudo vocês. Aleluia. Por que eu amo? Nós somos semelhante a Deus. Aleluia. Deus fez o homem, fez a mulher semelhante a Ele. Aleluia. Nós temos que amar um ao outro. Aleluia. Não adorar. Aleluia. Nós temos que adorar a Deus. Verdade, pai. Mas não amar. Temos que amar um aos outros. Verdade, Deus, Senhor. Maravilhoso. Amém? Amém. Amém. Tudo acharam? Amém. Amém. Mateus 5, verso 5. Oh, glória a Deus, aleluia! Aleluia! Deus maravilhoso, aleluia, Jesus! Amém? Amém! Jesus, vendo a multidão, subiu ao monte e se sentou-se, aproximando ao seu discípulo, e abriu a sua boca, ensinando o dia, dizendo: está aí. Amém? Pode sentar. Jesus, ele subiu ao monte. E lá se aproximou do seu discípulo. Amém. Glória a Deus. Bem-aventurado. Bem-aventurado o pobre do Espírito. Meu Deus. Que nós temos. Nós somos pobres até no teu Espírito. Aleluia. Bem-aventurado o que chora, porque ele consola. São consolados. Bem-aventurado os mansos, porque ele andarão na terra. Aleluia. Aleluia. Bem-aventurado. Porque tem fome e sede, a justiça, porque eles serão fortes. Nós temos que ser fortes. Aleluia. Embora que a gente esteja com a fraqueza, mas nós temos que ser fortes. Aleluia. Ser vocês. Se ligarem com Deus, nós temos que ter uma ligação.
a terra com Deus, para nós ser forte na presença dele. Aleluia. Senão nós não somos nada na vida. Porque o Satanás, ele teve 100 anos preso, ele está solto. Vocês sabiam que morre 300, morre 1000 pessoas por minuto. Porque o Satanás está solto. Ele está em todo lugar do mundo. Tá? Porque quando ele foi expulso do céu, ele veio com uma certa parte dos anjos. Né? E ali, aleluia, começou a trabalhar junto com os anjos dele. Nós temos uma certa parte dos anjos que ficou com Jesus. Deus maravilhoso. Mas ele também ficou com uma certa parte. Então nós temos que ficar com ligação com Deus. Lembrar dele toda honra e toda glória. Amém. Aleluia. Tá? Aleluia. Bem-aventurado o misericordioso, porque ele alcançarão a misericórdia. Amém? Amém. Mas vendo no capítulo 3 em Mateus, naquele dia apareceu João batizando e pregando no deserto da Judéia. Às vezes a gente passa pelo deserto. Lá no deserto não tem nada para comer. Não tem água para beber. Mas nós passamos pelo deserto. Nós somos obrigados a passar pelo deserto. Via. Como é que nós vamos alcançar o reino do céu se nós não passar pelo deserto? Se nós não passar pela prova? Louvado. Nós temos que alcançar também. Via. Eu digo para vocês, por que vocês estão aqui hoje? Que vocês estão alcançando o galardão de vocês. Aleluia. Vocês saíram da casa de vocês, que aonde devia estar debaixo do cobertor. Hoje vocês estão aqui para quê? Para alcançar o galardão de vocês. Aleluia. Aleluia. João pregando no deserto da Judéia e dizendo: arrependei-vos, porque acho, dizendo, arrepender, porque acho, chegando no reino dos céus. Por quê? Nós temos que se arrepender dos pecados. Para nós chegar no reino do céu. Aleluia. Como é que nós vamos chegar no reino do céu se não tiver com pecado? Deus, como é que vocês vão chegar no reino do céu se você não faz nada para aqui na terra? Verdade. Vocês têm que chegar. Aleluia. Quando Deus chegar lá na... vocês chegarem lá perante a Deus, Deus vai perguntar para vocês: o que é que, irmão, o que é que você fez por mim lá? Ah, eu orei muito, Senhor, eu orei muito, tá? Meu Senhor, mas o melhor não foi feito, foi ajudar um ao outro. Esse é verdade. Então, nós temos que fazer, ajudar um ao outro. Aleluia. Quando nós chegar lá em cima, o caminho nosso está livre para nós poder entrar. Verdade. Aleluia. Nós chegamos no sábado. Deus vai dizer: o que é que fez por mim? Olha, Senhor, eu orei muito, ajudei muito lá na terra. Aqueles que necessitavam, eu ajudei. Eu dei comida para aqueles que estavam com fome. Eu dei água para aqueles que estavam com sede. Pode entrar, que o teu caminho está limpo. Aleluia. Aleluia. É isso que nós temos que fazer. É isso que nós Deus maravilhoso. É verdade, Deus. Aleluia. Muitos irmãos, às vezes, olham um com o defeito do outro. Verdade, Pai. Aleluia. Mas tirando, Deus maravilhoso, aleluia! Deus diz assim: tira as trevas do teu olho. Oh, não seja hipócrita. Deus, aleluia! Louvado seja Deus. Vai! Deus maravilhoso, aleluia! Lá na rua orar por mim. Não tenha vergonha.
Entra nos teus aposentos, fecha a porta, dobre teu joelho e vai orar. Aleluia! Não seja hipócrita. Tira as trevas. Deus maravilhoso! Muitas as vezes, quando está entrando na igreja, eu digo aqui, com a igreja assim, eu saio com aquela alegria de pregar aqui. Glória a Deus! Glória a Deus maravilhoso! Porque eu sei que Deus opera aqui. Amém! Aleluia! Mas tem igreja que eu já fui. É que é certo? Eu entro assim, primeiro eu olho com o pé da pessoa, eu olho com o pé. Nós não estamos pela veste. Verdade, isso aqui é tudo coisa materiais. Esse que vai para o mar da terra, esse que vai apodrecer. Isso aqui não presta para nós. Nós temos que ver a palavra de Deus que está aqui, que está. Deus está nesse momento com nós em cima de nós. Aleluia! É isso que nós temos que crer em nome de Jesus. Vocês acreditam? Eu só vou contar uma passagem que o que é que deu. Vocês? Uai. Eu posso ligar agora. Tá? Eu tinha uma irmã que ela me desafiou. Ela me desafiou. Eu dou o nome dela, você pode ligar para ela, ver o que é que ela é. Dou o número do telefone dela, você pode ligar para ela. Nem precisa ligar. Ela disse, olha, se eu pegar teu nome, eu vou meter teu nome, 7 palmos na terra, com 7 dias tu vai morrer. Então quero morrer. Bota. Não bota só 7 palmas. Bota 7, bota 10, bota 15, bota vive. Porque eu não tenho medo. Ela disse, você sabe que eu lido com o preto velho. Digo, eu lido com Jesus. Digo, eu vou dizer uma coisa. O nome dela é Vera, né? Eu vou dizer uma coisa. Se você não se converter, você vai passar por um deserto tão grande que você ainda vai dizer para mim que vai cantar o hino da vitória. É difícil, então vamos ver. O meu Jesus é mais forte. Não é? É eu e ela pelo telefone, né? Ela mora em Florianópolis. Primeira prova. O filho dela foi preso. Saiu da cadeia. Levou 6 tiros. Liguei pra ela. Vai se converter. Aí tem meu sobrinho que é pastor. Aí ele falou, não. Vai lá, fala com o Luiz. E o Luiz vai. Você tem que se converter perante ele. Não. Eu vou ficar do jeito que eu tô. Você não vai ficar do jeito que está. Você vou. Deus vai te quebrar tudo e vai te levar para a igreja. Deus, aleluia. Boa, aleluia. Glória a Deus. Deus vai estar fazendo 1 ano. Faz 1 ano. Estava o outro filho dela sentado assim na beira do meio fio lá fora. Mais uns colegas. Eu acho que vocês viram até assistir no jornal. Passa os caras lá. Deram 6 tiros no filho dela. Deram mais 6 tiros no outro, deram mais no outro, matou 3 de uma vez só. E ainda rodaram por dentro da cadela para matar ela. E o que é que ela é agora? É crente. Aleluia! Glória a Deus! Ela, eu mando o hino para ela, ela chora. Ela mandou para mim, Guazinha, 2 vitórias, irmão, que eu ganhei. O que foi? Na primeira vitória eu ganhei 3 mil reais. Mas eu estava assim, ó. Quando eu cheguei lá, tinha uma igreja da Assembleia lá, perto de casa, e eu só botei o dinheiro dentro do envelope e ia saindo uma mulher de lá e disse, olha, a senhora congrega isso, então pega esse dinheiro, dá lá pro pastor. Deus,
o que é que Deus faz? Primeiro, ela teve que ser um conceito, tudo para poder chegar, né? Até Jesus. Hoje ela é crente, ela, o marido dela, tem uma igreja, tá pra ver. Vocês, eu estou aqui hoje, não é para ver. Deus me trouxe até aqui. Aleluia. Deus me trouxe até aqui. Verdade, Deus. Porque primeiro, nós temos que tirar o parênteses do nosso olho. Verdade, Deus. Meus irmãos, não adianta vocês sair daqui e dizer, olha, o culto está ruim, olha, não valeu nada. Ó Deus. Porque não, eu estou pregando para Deus. Aleluia. É verdade, Deus. Glória a Deus. Aleluia. Deus maravilhoso, um do aleluia outro. Deus. Abençoa, gente. Abençoa, irmão. Abençoa um ao outro. Tá? Aleluia. Que vocês têm que abençoar. Aleluia. Acerta-se dizer um nome feio lá para a pessoa. Deus cuida dele. Aleluia. Porque nós não somos nada nesse mundo. Aleluia. Nós não somos nada nesse mundo. Porque pensa bem, Deus, quando João estava pregando no deserto, louvado, o que é que ele comia? Ele comia gafanhoto, bicho, sabe? Ele comia bicho, assim, ele comia aquele mel, Silvestre. O pior mel que tinha no mato, até ele começar a pregar no Rio Jordão. Glória a Deus. Quando Jesus chegou perante a ele, diz, olha, tá sabe, você vai comigo agora. Porque, vou dizer uma coisa para vocês. Nós temos que levantar a cabeça e glorificar nosso Deus. Por quê? Eu passei pela prova. Eu passei pelo deserto. Ó Deus. Eu andava com um carro velho, que quando minha mulher entrava dentro do carro, ela começava a chorar. Eu dizia, mas por que você está chorando na fumaça que vem? Jogando esse carro dentro do carro. Meu Deus, Deus do céu. Tinha hora que eu tinha, eu sempre carrego uma toalha, tinha hora que eu tinha que pegar a toalha e limpar os olhos. Tudo. Por que é que o pastor está chorando? Digo, glórias a Deus. Né? E quando Deus disse assim, olha, eu vou te dar um carro para você fazer a obra. Deus maravilhoso, Deus é fiel, aleluia. Pensa bem, eu sem dinheiro. Fui lá na Barizinha, eu vi o carro, gostei do carro. É esse mesmo. Mas o dinheiro para dar de entrada, 2.800 tinha que dar. Não tinha dinheiro. O que é que eu vou fazer? Fui caminhar de manhã cedo, caminhei. Deus, aleluia! Passei para um irmão assim, ô irmão, eu vi o carro, é tão bom, né? Mas não tem dinheiro, o que eu posso fazer, né? Fui pro quarto. Fui pro joelho. Glória a Deus. Senhor, eu quero fazer tua obra, Pai. Mas eu quero uma condução para me poder andar, Senhor. Chega de sofrimento. Chega de eu chorar. Aquela fumaça. Louvado seja Deus. Tá bom. No outro dia saí cedo. Fui caminhar. Lá um velhinho vem lá. Pois é, vem cá. Fala, irmão. O que é? Pega aqui dois vezes você não vai lá buscar teu carro. Aleluia. É? Glória. Fui lá, amanhã eu peguei o carro. Deus maravilhoso. Então, muitas vezes tu passar pela prova. Pelo deserto, eu sei que vocês estão passando pelo deserto. Eu sei que não é fácil. Não é fácil, às vezes, eu vou dizer uma coisa. Às vezes pega o dinheiro nessa mão e escapa com essa. Porque o Espírito Devorador está pegando tudo. Deus maravilhoso, aleluia. Mas Deus está aí. Aleluia. Ajudar você. Aleluia. 24 horas com a mão estendida na cabeça de você. Eita, glória a Deus. Aleluia. Ele não cansa. Deus maravilhoso.
falta o quê para nós? Só glorificar Deus. Aleluia! Deus, aleluia! Deus, aleluia! Só glorificar Deus, né? Deus maravilhoso! Aleluia! Obrigado. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Fui pregado numa igreja. Deus maravilhoso, aleluia! Lá na fazenda. Não vou mais. Por quê? Porque é que quem abriu o culto disse: ei, sou obrigado a fazer uma campanha de oração. O pessoal tem vergonha da cara para vir para a igreja. Matou a igreja todinha. Deus, aleluia! Matou a igreja todinha. Misericórdia. Deus maravilhoso, aleluia. Eu não mato vocês com a palavra. Verdade. Eu mato com a palavra. Verdade. Eu tenho que chegar aqui preparado para vocês verem a palavra. Amém. Verdade, Deus. Aleluia. Não adianta eu chegar aqui só dizer abobrinha e ir embora. Verdade. Eu tenho que dizer para vocês que Jesus, por favor, tá. Glória. Verdade. Verdade. Jesus está voltando. Aleluia. E nós estamos ficando. Porque tudo que nós faz é pouco. Ele foi chicoteado. Ele foi pregado. Ele foi enterrado. E o que é que nós fazemos por eles? Verdade. Deus. Hoje, cada chicoteada que nós, que der de nós, olha, nega Jesus, que a gente está até negando mais. Eu digo o seguinte: está vindo aí, ó. O chip, eu quero ver qual é o crente aí. Onde é que está o crente? Vai ser botado com o chip na mão para tirar o dinheiro que tem que ser com o chip. Está apertando. Está apertando. A coisa está apertando cada vez mais. Está apertando cada vez mais. Aleluia. Eu quero ver daí onde está o preto. Eu falei para um agora, ah, mas eu me mato, daí eu estou entregando a arma para o diabo. Verdade. É. Não. Hoje. Moça, você, Deus tem uma obra muito grande na tua vida. Deus, levanta a tua cabeça para cima. Tá. Levanta a tua cabeça para cima. O diabo está doido para te ceifar a tua vida, amém. Oh, glórias a Deus, aleluia. Deus, maravilhoso, aleluia. Oh, glórias a Deus, aleluia. Onde gasta, onde canta, glórias a Deus, meu Pai. Glórias a Deus, Santo Amado Senhor. Se converta, Senhor, menino. Você tem muita obra para fazer por aqui. Oh, glória. Você anda perturbado, moço. Anda perturbado. Tem vezes que você, meu Deus, aleluia. Glórias a Deus, tem vezes que você vê até bicho, vê até bichinho, vê borboleta, você vê vagalume. Oh, glórias a Deus. Levanta a tua cabeça para cima e dá glórias a Deus, amém. Oh, glórias a Deus, aleluia. Santo é o nome do Senhor. Meu Pai amado, Jesus Cristo, Senhor. O Senhor sabe, meu Pai amado, Santo, o meu deitar, o meu levantar, meu Pai. Senhor, meu Deus, meu Pai amado, Jesus Cristo, Senhor. Levante seu homem, meu Pai, com tuas mãos poderosas, Senhor. Levanta agora, Senhor. Tira o espírito maligno dele, meu Pai. Tira o espírito do Satanás, meu Pai. Satanás está rodando ele, meu Pai. Nesse momento que vai cair por terra. Vai cair por terra, meu Pai amado, Santo, o nome do Senhor, meu Pai. Ou de gasto, ou de canto, meu Pai. O Senhor está aqui nesse momento. Aleluia. Vai livrando ele. Livra ele dos acidentes. Livra ele das pestes, meu Pai. Livra ele da maconha, meu Pai. Vai livrando ele do arco, meu Pai. Ah, meu Pai, dá livramento para ele nesse momento, meu Pai. Glórias a Deus, meu Pai, quero esse homem aqui renovado, meu Pai, sendo um vaso novo, meu Pai. Desemborca o vaso agora, Senhor. Vai desemborcando o vaso agora. Desemborca o vaso agora, Senhor.
Ah, Senhor, meu Deus, meu Pai, amado, santo, meu Pai. Ele está aqui, meu Pai, na minha presença, Pai querido, Pai amado. Oh, Senhor, meu Deus, o Senhor sabe meu deitar, meu levantar, meu Pai. Livra esse rapaz, meu Pai. Vai tocando na vida dele. Vai tocando na vida dele. Vai tocando agora. Vai tocando agora. Vai tocando agora. Vai derrubando Satanás por terra, meu Pai. Vai derrubando agora. Em nome de Jesus, meu Pai. Em nome de Jesus, meu Pai. Toca agora. Vai tocando agora. Vai tocando agora. Vai tirando tudo o espírito maligno dele, meu Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus amado Jesus Cristo, Senhor. Glória ao Pai. Glória ao Filho. Deus me dê paz, meu Pai. O Senhor está aqui nesse momento, Senhor, meu Deus, meu Pai amado Jesus. Amém. Aleluia. Deus amado, santo é teu nome, Senhor. Santo, glória a Deus. Santo é teu nome, Pai. Aleluia. Glória a Deus. Glória a ti, Senhor. Eu peço para vocês, quando sair daqui, eu peço no teu coração. Aleluia. Eu oro por áudio. Deus, aleluia, Jesus. Eu oro por áudio. E aonde que for minha oração, graças a Deus, o pessoal está sendo curado. Glória a Deus, aleluia! Eu orei para o Rio Grande. Né? Você pode chegar lá na assistência social e perguntar pela Kátia. Orei pelo pai dela lá no Rio Grande, eu não conheço o homem. Ele estava no. Ele ia para o UTI. Nem chegou até aí para o UTI. Foi pro quarto e deu 3 dias já estava. Aleluia! Esqueci das marcas. Louvado! Então, é o seguinte: o meu dom é de cura e libertação. Deus, aleluia! Aleluia! Cura e libertação. Glória a Deus, aleluia! Meus irmãos, eu não era para estar aqui hoje, porque eu tinha câncer na coluna. Doutor Deodato que ia me operar. Vocês sabem qual é a doença? Se vocês, às vezes, vocês têm um câncer, vocês já vão começar a se desesperar, vão começar a chorar. Verdade. Porque vocês pensam que não existe cura, mas existe cura. Porque quem faz a doença é nós mesmo. Porque a doença é pequenininha assim, ó. Opa. Verdade, Deus, aleluia. E Deus me curou. Aleluia. Deus me curou. Amém. Deus maravilhoso. Hoje eu não sofro da coluna. Hoje eu ando tudo lado. Pela honra e glória do Senhor. Amém. Deus, aleluia, Jesus. Então, não tenho dor de coluna, não tenho mais nada. Deus maravilhoso. Eu digo para vocês, você põe muito na presença de Deus. Tá? Aleluia. Se você se põe na presença de Deus, Deus fala com vocês. Deus fala à noite com você. É verdade, Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Alguém aqui, Deus já falou com ele? Com vocês? Vem. Porque lá já Deus já falou. Deus, maravilhoso. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Só vou. Eu tava dormindo. Deus mostrou para mim. Um terreno murado enrolado. O que é um terreno murado enrolado? Levantei. Ué, terreno murado do lado? Deus maravilhoso, aleluia. Fim da semana chegou meu filho lá em casa, pai. Sabia que estão vendendo o terreno do vô lá em Nars? Onde é que estava o terreno murado do lado? Estava lá. Fui lá, já resolvi tudo, deixei o terreno lá. Glória a Deus. Tá vendo? Deus fala com a gente. Verdade, amém. Senhor. Aleluia. Deus maravilhoso. Glória a Deus. Aleluia. Assim como Deus fala com a gente, se eu tiver alguma coisa para entregar para ti, ele vem e eu entrego para aquela pessoa. Amém. Aleluia. Senhor. Deus maravilhoso. Aleluia. É assim que a gente tem que ser. Glória a Deus. Mas você tem que dar o coração dele, porque eu não tenho coração dele. Louvado seja. Meu coração não sei. Meu coração é de Jesus. Aleluia. Aleluia. Meu coração é de Jesus. É isso que a gente tem que ser. Verdade, amém. Deus. Aleluia. Deus maravilhoso. Deus poderoso. Aleluia. Como você põe na presença dele. Glória. Meu irmão podia tocar aquele hino lá para mim. Não deu? Oh, Deus. Não deu? Maravilhoso. Aleluia. Então, é isso que a gente tem que
ser oração para Jesus. Verdade, olha, glória a Deus, aleluia. Vai ser tão bom quando as trombetas começarem a tocar e nós chegando lá no reino do céu, porque quando você chega no reino do céu, lá no céu tem quatro tronos assim, ó. Cada um trono daquele tem um anjo. Deus está sentado bem na frente. É assim, aquele trono lá é cheio de ouro, é prata, é uma pedra que eu nem conheço. Né? Tá tudo lá perante mim. Você já sabia que eu fui arrebatado uma vez? É tão bonito. É tão lindo. É um campo assim, me mostrou um campo lindo assim, ó. Tudo daquela grama verdinha assim, ó. E eu pisando aquela grama assim, coisa mais linda. Glória a Deus. Aonde que nós temos que chegar é lá. Louvado. Você, eu sei que cada um de vocês estão à procura daquela coroa de ouro que Jesus vai colocar na cabeça de vocês. Amém. É isso que tem que ser. Deus maravilhoso. Eu não gosto de acrescentar muito, né? Eu gosto de levar até onde Deus mostra. Onde Deus mandou falar é ali. Tá? Não adianta ultrapassar mais. É a mesma coisa com o carro. Se eu passar de 100, já estou contra Deus. Amém. Então é até aqui, é até aqui. Em primeiro lugar, eu agradeço muito a minha oportunidade. Aleluia! Estou aqui. Glória a Deus! Santo, santo é o teu nome. Eu vou fazer um pedido para vocês. Muito. Aí já vem, agora ele vem pedir dinheiro. Né? Eu quero pedir que quem quer aceitar Jesus. Deus, vem maravilhoso! Pra frente. Quem quer levar Jesus para casa. Vem pra frente. Glória a Deus. Quem não é convertido por Jesus, vem pra frente. Oh, Deus, quem quer ficar fiel desse ministério, vem pra frente. É Deus maravilhoso. Aleluia. Santo Espírito de Deus. Aleluia. Tu és fiel, Pai. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Maravilhoso. Aleluia. Três horas aceitando Jesus. Glória a Jesus. Vocês estão aceitando Jesus agora. Lá no céu está sendo uma festa por Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Lá uma festa que está lá. Glória a Deus. Aleluia. Pastor, vem orar pelo. Quem quer ser fiel ao ministério? Quem quer ser fiel ao ministério? Eu sei que não, eu quero o óleo para mim, para se afirmar. Quase. Se afirmar mais ministério? Para ter fazer escrito, eu comecei quase um dia aprendendo para Deus e ter mais amor. Sei que o irmão disse, dever mamãe e ajudar o próximo. Deus maravilhoso, aleluia. Tu és fiel, Pai, aleluia, Deus. Já aceitou, você vai aceitar hoje. Você vai ser aconselhado. Chega, mano. Deus maravilhoso, aleluia. Vou orar para ele, pastor. Deus maravilhoso. Eu vou orar para aquele senhor ali. Louvado. Oh, Deus, aleluia. Você vai ser aconselhado. Eu vou orar para ele. Tem óleo ali. Deus maravilhoso, aleluia. Espírito Santo de Deus. Deus, Deus, aleluia. Deus maravilhoso, aleluia. Em nome de Jesus, amém. Amém. Vamos orar. Aleluia. Deus, aleluia. Deus, está entre nós, fazendo o seu milagre. Deus, Senhor, meu Deus, meu Pai, nesta noite, Pai amado, esta palavra, essas almas, Senhor. A tua palavra diz, Senhor, meu Deus, bem-aventurados são aqueles que choram, porque serão aleluia consolados. Bem-aventurados são aqueles que se impõem, aleluia, em fazer a tua obra, em fazer, Senhor, teu ídolo, Senhor. Em nome de Jesus, meu Pai amado, vai criando com a eternidade das plantas dos pés, até o cabelo da cabeça de cada uma noite. Em nome do Senhor, na casa do Senhor, Senhor, entra na casa desse jovem lá na sua família.
não está entre nós, mas está naquela cidade, ou está naquele bairro, ou está naquele lugar, com a paz dos santos nos seus olhos. Nesse momento, entra lá no hospital, entra lá na prisão, aonde está aquele homem, mamãe que um dia servia, que a sua esposa segue ele, que seus filhos servem, entra lá na prisão na vida daquele homem, porque a tua palavra diz que de lá vai sair o missionário, que de lá vai ir ao pregador, que de lá por que, Senhor meu Pai, Paulo e Silas estavam na prisão, mas ali ele decidiu por eles, aqui papai amado, aleluia, quando Pedro estava na prisão, alguém orava por ele, e nessa noite estão orando por aquele que está ali na prisão, papai, o pai de família, um amigo, um soldado ferido, em nome do Senhor, papai, mata ele, Senhor, ensina ele, Senhor, abençoa sua família, Senhor, meu Deus, aquele que está embaixo, sendo uma ponte, Senhor, nessa noite fria, nessa noite a copa, pai, me pode dar uma coberta, uma comida, um alimento, um abraço, envia teu anjo naquele local, envia teu anjo naquele lugar, envia o homem, uma mulher de Deus naquele lugar, papai, para realizar o desejo do coração daquele homem, que é um abraço, uma coberta, um alimento, Senhor, meu Deus amado, meu Deus querido, abençoa, papai, essa igreja, abençoa esse povo, abençoa cada jovem, cada criança, cada um, papai, que ouviu a tua palavra, em nome do Senhor, porque na casa dele, papai, não tem o que ele quer, mas tem o que ele precisa, na casa dela não tem o que ela quer, mas tem o que ela precisa, em nome do Senhor, papai, até aqui o Senhor tem nos sustentado, até aqui o Senhor tem guardado o seu povo, até aqui o Senhor tem livrado o seu povo, até aqui, Senhor, pai, tu me pedi para o seu povo, chega após até ti, Senhor, e assim tu chegará o meu povo, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, não tem enfermidade que possa impedir o teu milagre nessa noite, não tem doença, não tem desemprego, não tem fofoca, não tem mentira que vai impedir o teu milagre nessa noite, você tem que glorificar, você tem que crer, você tem que abrir essa boca santa, porque amanhã você olha para Satanás, hoje você tem que abrir para Jesus, hoje você tem que glorificar, hoje você tem que agradecer, hoje Deus está te dando um livramento, hoje Deus está te dando esperança, hoje Deus está assinando aquele papel que está na mão do advogado do homem, hoje Deus está preparando uma nova casa para você, uma nova casa para você, agora da segunda casa será melhor que a da primeira, hoje Deus está falando com você, hoje Deus está colocando o aleluia no seu caminho, aleluia, flores, aleluia, para você aprender a sentir o perfume delas, o decantado da surpresa lá na série, ô Senhor, tu és grande, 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 muitos já desceram, foram à sepultura, mas eu e você estamos aqui, vivo, para glorificar o nome de Deus, amém, igreja, aleluia, glória a Deus, quem está feliz com a presença de Deus, quem sentiu a palavra falar com você, glória a Deus, igreja. Aleluia! Nesse momento, meu Pai querido, Deus amado, santo. Amanhã nós temos culto do jovem à noite, amém. Domingo tem uma santa ceia do Senhor. Aquele que é batizado nas águas, vem comer, aleluia, se alegrar. O corpo do sangue de Cristo, amém. Aquele, ah, pastor, eu queria participar, mas não sou batizado. Fale com o pastor, com a pastora, amém? A Deus, meu Pai amado, para que você venha ser um pregador, em nome de Jesus, um missionário, em nome de Jesus, Jesus, que Jesus conta contigo, soldado. Mas esse soldado está ferido. Mas o rei conta contigo mesmo assim, aleluia. Você ainda não morreu. Você ainda não morreu se você está vivo a esperança na sua vida. Deus, Deus maravilhoso, aleluia! Essa é a esperança, meu irmão, minha irmã, amém? Amém. Então vem, Deus, Espírito Santo de Deus, sua família, aleluia! Aleluia! E adore ao Senhor, porque Deus tem, aleluia, palavras para você. Verdade, pra você. Deus, aleluia! Tem alimento para você, amém? Deus maravilhoso, aleluia! Na casa do meu Pai não falta morada. Verdade!
Deus. Aleluia. Não teria dito aos anjos e àqueles que estão entre nós. O Espírito Santo está aqui, amém? Amém. Antes de você ir embora, tem um alimento que foi preparado para mim, para você, com muito amor, com muito carinho. Uma sopinha deliciosa desse frio, amém? Deus, aleluia. Zero, aleluia. Cada um ajudando um pouquinho, você vai vencer. Aleluia. Você vai plantar e vai comer do seu fruto, aleluia. Deus, maravilhoso, aleluia. Antes de sair, não esqueça de abraçar o seu irmão. Deus, maravilhoso, aleluia. Ele vai ser arrebatado amanhã ou depois. Por isso, abraço. Deus, Espírito Santo de Deus, aleluia, Deus. Repita comigo assim. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Amanhã, domingo, aleluia. Não esqueça. Amém? Amém. Louvado é o nome do Senhor. Deus, aleluia. Quem será contra nós? Operando Deus. Quem será? O Senhor nosso pastor. Vou em paz, meu Deus, acompanha bem. Aplaude a Jesus. Quem quiser oração, procure o pastor. Aleluia. Palavra, amém?